E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza? Galera, seguinte, trazendo a segunda etapa da fase classificatória do campeonato Team WordApp versus Team CPT. E representando a tag do CPT, tá o Paulo, e representando a minha tag, tá o Davi, que substituiu aí um que não compareceu, deu algum rolo aí, a gente teve que substituir, chamamos o Davi de última hora aí. Essa partida foi uma partida um pouco parada, porque os moleques estavam receosos de rushar, mas de qualquer forma foi GG aí. E os comentários completos vocês irão conferir no canal do CPT América, que está aparecendo aqui na tela, e o link ficará na descrição para vocês se inscreverem. Então corre lá e confere como foi na perspectiva de câmera dele, claro, porém com os nossos dois comentários aí rolando em Razer. Eu espero que vocês gostem. Já conto com um joia, já conto com um inscreva-se, já conto com um compartilhamento de todos. No mais é isso, tamo junto, valeu, falou, fui! Eu!